Olá, meus coraçãozinhos de luz, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser muito legal. Eu espero que vocês gostem. Solta a vinheta! Ó, já tá aqui, gente, solzinho também quente. Nós tá esquentando o sol, né, Laura? Sim! Laura, nossa senhora, ali nós tá esquentando, ó. Fez a fogueirinha aqui, gente, ó. Fala oi, Enzo, pro canal. Oi! Dá oi, Helena. Oi! O Mike também tá ali. Nós tá esquentando, gente. Fogueirinha. Gazinho bonito, ó, gente. Que paz. Não dá nem vontade de ir embora. Já é domingo. Mais tarde tem que ir embora, vai estar pra casa, né? Voltar a rotina, né? Fazer o quê? Virar aqui pra mostrar pra vocês aqui. Tanto que tá bonito os passarinhos, ó. Cantando. Vou virar a câmera aqui. Ó, Matabu, gente, vocês conhecem Matabu? Mostra pra vocês. Quem conhece, deixa aí nos comentários, ó. Olha os passarinhos no fundo, gente, que beleza. Ó. Ó. Matabu, vocês conhecem, gente? Mataburo. Deixa aí nos comentários se vocês conhecem. Mata burro. Vai, Laura, viu? Isso aí é mata burro, viu? A cara dela. Ai, ai. Paz, tranquilidade. Tia Sol tá ali, né, gente? Preparando um pão de queijinho recheado pra nós comer no café da manhã. Que sofrimento. Teve feijoadinha aí no almoço. Postei pra vocês. Vocês não fazem ideia o tanto que tava bom, viu? Nossa senhora. Ai, tô aqui na sombra, já tá frio, gente. Ui. Tá frio, olha que beleza. As imagens mais bonitas, né? Esquentar sol aqui, agora mesmo nós vai descer pra lá. Eu gravo mais pra vocês. Tá bom? Até daqui a pouquinho. Gente, estamos indo ali, nós já esquentou um solzinho. Descer ali, pertinho. Teve um vídeo aqui no canal que nós fez essa caminhadinha aqui, vocês viram direitinho. É pertinho. Cortou o eucalipto ali, deu uma diferença tão grande. Quem acompanha viu o tamanhozão do eucalipto que tinha ali. Os meninos já saem correndo tudo na frente. Olha o tamanhozão desse eucalipto aqui. Tem muito eucalipto aqui, gente. Ali outros. Não tô focando. Focou. Teve um tempo atrás que os meninos estavam andando aqui. Eles acharam cascavel, gente. Bem no cantinho aqui, assim, ó. Perigo. Nossa. Mas era antes de deslimpar aqui e abrir a estrada. Mas achou esse cascavel, credo. Perigoso demais, né? Aí, isso aqui é tudo que cortou do eucalipto, ó. Vocês precisam ver o tanto de tábua que rendeu também. Olha. Pra vocês verem. Olha o tronco dele aqui. Que tamanho que não era, né, gente? Olha. Aí vai tirar mais tábua dele lá ainda. Olha o tamanho do tronco. A obra lá, gente, pra vocês verem. Tanto que andou. Ó. A altura que tá. Esse aqui é meu T-Rob, ó. Pô, tava no sol, no sol.
Tá preso aí, Rob. Deixa o like aí no canal aí da Laura. Dá o like aí no canal da Laura aí, por favor. Eu peço, por favor. Ei. Olha o tamanhozão do porcão ali, gente. Acho que tem um outro maior ali ainda fechado, olha. Olha o tamanho. O porcão. Porcão gordo, ó. Isso aqui é uma cerca elétrica, gente, pra eles não passar. Mas tem uma porquinha aqui que eu vou te contar. É atentada, viu? Aqui teve os leitãozinhos. Ela não tá nem aqui. Deve tá pra baixo aí no mato aí. O bichinho pula daqui, gente. Olha aqui pra você ver. A altura que o meu tio fez, ó. Pôs tábua aqui, ó. Olha a altura. Ó. Vocês não acreditam que ela ainda pula isso aqui, gente? Sai a porca. Você tá é doido, essa porca é atentada, viu? Olha a altura. E ela sai, ela pula daí e vaza. É que teve os 8 leitãozinhos. Que eu mostrei pra vocês que já. Olha o tamanhozinho desse. O bichinho não tá dando conta de ficar nem em pé mais, gente. Olha. Esse que minha tia vai matar, eu tô engordando aí, gente. Olha o tamanhozinho. Aí tem umas cocózinhas aqui, né? As canas. Que vai sair o vídeo pra vocês aí da garapa. É dessas canas aqui, gente, ó. Tá vendo? Docinha. É os porquinhos tá aqui mesmo, não.